verdad que la vimos muy bien. Esto es algo que nos ha dado mucho placer poder encontrar a Pelé con Maradona una vez más. Es algo muy gratificante, ¿no? Y después de haber conversado con ustedes y haber conocido las similitudes que tienen los dos clubes, la verdad que encontramos que es un club hermano para nosotros, el Santos. Esse título é muito mais valorizado, né? A gente percebe isso a cada ano que é comemorado o título, a gente percebe isso e nas ações que são feitas, né? O torcedor tem um carinho enorme porque é um título internacional, é um título que o Santos estava preso na garganta, né? Aquele de 95, 97, o torcedor comemorou, mas não foi com esse de 98, até pela dificuldade que foi o jogo, como sabia, a expectativa, né? Porque praticamente não é essa facilidade de assistir o jogo, de você colocar, tem que estar ouvindo no radinho, então a expectativa te gera também essa agonia de você querer saber quanto é que está e a felicidade do torcedor de poder comemorar. A gente lembra também que na volta, né, quando a gente chegou, o aeroporto estava lotado, as ruas de Santos também toda lotada. E eu falo sempre, eu moro em Santos desde 94, então eu moro muito tempo em Santos. E eu falo que o clube deixa a cidade muito mais alegre. E a cada conquista, a cada vitória, o orgulho do torcedor de vestir a camisa, de falar o nome do time, de se posicionar como torcedor do Santos, eu acho que esse resgate, ele veio não só por 95, 98, mas depois por todas essas gerações que vem fazendo pelo Santos Futebol Clube. Bem claro tudo o que aconteceu, vocês não têm ideia do que foi antes de começar o aquecimento aqui. Tanto é que no momento antes de começar o jogo, o Leão está dando entrevista com a ESPN e o que ele fala ali realmente aconteceu. Uma batalha, era pedra, era bala de borracha, era muita coisa.